Muito bom dia! Bom dia! E quem não percebeu que era bom dia, era mesmo bom dia, porque tu fizeste questão de dizer bom é, dia! É mesmo para assustar, muito não é verdade? Dia. Sejam todos muito bem-vindos ao Manhãs da TV. Já estávamos com saudades de começar o programa aqui consigo. Uh, e vocês hoje estão a reparar, é pá, hoje a Sara e o Zé não estão a combinar com a roupa. Pois Mas, realmente sim, senhora, eu tentei tá. dizer a Sara, olha, hoje eu vou assim de salmão. Ai, ah, Zé, Salmão, não, eu vou de verde. E pronto, então já não, não se, não se Mas, encaixa. A do teu Mas então, está com um vestido muito com giro. Vestido. Ah, sim, sim, sim. Um risco Pronto. preto, não é verdade? Exatamente. E o microfone também condiz com o teu vestido. Vai, é o Quadrados, quadrados. Qualquer coisinha, sempre que a gente se encaixa. Uh -huh. Contudo, a Sara está com um vestido muito bonito. Oh, muito obrigada. Ah, Isto é só para e eu dizer que ele tem veste mesmo a rigor, ela o faz questão de estar mesmo toda aprontada para vos receber, porque nós somos os nossos convidados especiais, não é? Sim, é, Sara? São os nossos convidados de honra, não é? Exato. E nós temos, é sempre um privilégio estar consigo, segunda à sexta-feira. Nós estamos sempre consigo aqui no Manhãs da TV, exatamente para lhe trazer bastante informação, um programa informativo, um programa bastante agradável, bastante um, alegre, não é? Sim. E que onde nós trazemos projetos de solidariedade projetos que envolvem tudo aquilo que nós fazemos aqui no nosso país espetacular e não só que também já tivemos convidados de fora mas o nosso objetivo é mesmo esse é mesmo que você passe uma manhã bastante agradável e dar a conhecer aquilo que de bom se faz no nosso país exato temos convidados que trazem sempre assuntos espetaculares para você conhecer um bocadinho do que está acontecendo no nosso país e já sabe que você consegue nos assistir em todas as plataformas, uhum. uh, por exemplo, nacionais e também através de satélites passate. Nós cobrimos o Norte da Europa e. Não, cobrimos toda a Europa e Norte da África, assim é. E também pela plataforma Coriacos.com. manhã já TV está -te em todo lugar, desde uhum. que você tenha uma boa internet, não é verdade? Sim. Desde que tenha pago o contente da internet. <laughs> E também se por acaso você deseja cá estar deste lado connosco, é sempre um prazer tê-lo. Se o seu projeto é importante para si, ele é importante para nós e para todos os nossos telespectadores. Portanto, uh, não perca essa oportunidade de estar aqui connosco. Quem em contato connosco através do nosso e-mail, manhagnatv.gmail.com, através do nosso contacto telefónico e também através de mensagem privada no Facebook. Uh, a nossa equipa espetacular que nós temos do Manhãs na TV trabalha exatamente para que você possa estar aqui connosco e temos todo o gosto em recebê-lo. É sim mesmo. Não se esqueça também de dar um like. Dar um comentário no uhum. Facebook, okay, Instagram. E nós teremos todo o gosto em ver os seus comentários. Né? E mandar beijinhos. Dizer, ah, manda um beijinho para mim. Eu sou a Olivia, não sei de onde. A gente manda um beijinho. Exatamente. E também, eles já sabem quem são os nossos convidados. Porque com certeza que já foram às nossas redes Exatamente. sociais. Ou já estiveram na Coreagos TV e já viram uh, que nós aparecemos lá. Não é verdade? Volta e não volta, damos quem quem um olá. Sim, nós, nós fazemos isso para você se agendar. Normalmente as pessoas dizem assim, ah, eu quero saber qual é o tema que vai ser abordado Sim. hoje. Ou quem é o convidado. Ah, interessa-me tanto. Então conseguem se preparar melhor. Então, logo pela manhã, mesmo uh, antes do programa, se vocês irem ao nosso Instagram, vai ver pelos stories quem é que é os convidados que teremos aqui connosco no programa. Exatamente. E hoje nós vamos estar à conversa com o Marcos Santos, ele que é presidente da Federação das Associações Juvenis do Porto. Exatamente. Portanto, malta do Porto, bem à maneira. A seguir isto, vamos comer todos uma francinha juntos. Uh, nós, então, vamos passar agora o nosso parador, uh, nosso povo nossa gente uhum. ah, e quando voltarmos vamos estar a conversa com uh, o Marco e vamos conhecer um bocadinho desta federação destas associações juvenis do distrito do Porto voltamos então, já voltamos já maravilha é verdade rapidinho já estamos e sabes porquê é que é nosso povo nossa gente nosso povo, nossa gente? Sabes porquê? Porquê? Porque a Federação das Associações Juvenis do Porto é mesmo nosso povo, nossa gente. É a malta jovem toda. Exatamente. Espetacular. Espetacular. Já foste no Porto alguma que vez? Já era? fui, sim, senhor. E gostaste? Gostei. O que é que mais gostaste do Porto? Gostei. Uh, o Porto, o, o Norte, o próprio Norte tem uma característica muito engraçada que é, eles são, um, eles sabem acolher bem as pessoas e são muito amigos e pronto. Isto tudo para dizer, pronto, vocês não sabem. Quem não Só. sabe, prontos, o José é do Porto, certo? Pronto. Terra Santa. <laughs> Mas o Porto, o, o Norte e o Porto, uh, onde eu estive um, há uns tempos com, com o meu marido e com os meus filhos, foi muito agradável porque nós fomos extremamente bem recebidos e as pessoas são super simpáticas e super amáveis, mesmo quando a gente não sabia algum sítio ou qualquer coisa, eles estavam sempre prontos e são espetaculares e a comida é deliciosa. Sim. Prontos. E tu quando foste pedir um café não te confundiste, há quem diga... há várias formas de há uma bica, não é? Aqui é o café curto, há várias coisas de lá. Ah, Algumas palavras diferentes, não aprendeste nenhuma? Uh, não, por acaso. Aquelas que se pode dizer na televisão. Sim, sim. <laughs> Todas podem dizer na televisão, às vezes umas temos que se pôr uma bolinha, mas pronto. Bom, então... Hoje não podes dizer nenhuma, porque é horário de manhã e não se pode pôr bolinha. também não, não, não. Em todo o caso mandamos um abraço para todos do Porto que estão a assistir. Sim. Uh, Marco, seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa Manhã TV. Obrigado. Eu, bom dia a todos que nos acompanham e agradeço já o convite à Curiacos TV. E claro que estamos disponíveis para vos receber no norte, a vocês <laughs> e a toda a vossa equipa. Sempre quiserem para lá aparecer, são sempre bem-vindos naturalmente. Maravilha. Quero aproveitar para mandar um abraço uh, para alguém que esteja a assistir. Sim, uh, naturalmente muitos, muitos amigos, muita família estará a ver esta situação, mas uh, até o por, por cargo que aqui estou a representar, a Federação de das associações juvenis do distrito do Porto eu mandava naturalmente um cumprimento para todos os dirigentes associativos eh, jovens do Porto que é isto que é que, é, que é que realmente nos move é tentar trabalhar todos os dias para estes jovens que se calhar fazem um bocadinho mais eh, do que outros que não acabam por não estar tão envolvidos nestas causas que são causas de todos um, e portanto a eles um abraço de solidariedade pelo trabalho que fazem todos os dias diariamente no terreno eh, que é bem merecido Sim. Sim, sem dúvida. Um abraço a todos nós aqui do Estúdio do Marco, como é que surgiu esta associação? Ou como é que surgiu a necessidade de haver esta federação de associações? Muito bem, uh, isso remonta-nos a 1986. Nós estamos precisamente agora quase a, fazer, a assinalar os nossos 35 anos e foi numa altura que já portanto, já tínhamos feito a revolução uh, do 25 de abril, há uns anos, mas ainda assim o associativismo uh, sentia que havia poucos apoios, poucos estímulos do próprio governo à atividade associativa. E todos nós sabemos que todos nós muitas vezes temos ideias, temos ideias em grupo, mas às vezes sem verbas, sem apoios que às vezes podem até nem ser dinheiro, logísticos, etc. Uh, não se consegue fazer nada. E de, foi nesse momento que vários dirigentes associativos também decidiram: género, vamos juntar aqui um leque de associações que realmente também estão a sentir as mesmas dificuldades que nós, estão a ter dificuldades em receber apoios, etc. Uh, e vamos tentar reivindicar, junto dos poderes políticos, mais alguns apoios um, e mais algum auxílio para tentarmos ir um bocadinho mais além na nossa atividade. E foi precisamente aí que um grupo de dirigentes que, que ainda hoje são vastamente lembrados na nossa, na nossa federação. Que estiveram na gênese desse projeto e conseguiram, primeiramente, construir a federação, que isto é, é, como tudo, criando um movimento, criando uma entidade enquanto personalidade jurídica, uhum. torna-nos mais fácil, é muito mais fácil depois pedir uma audiência. Uh, reunir com grupos parlamentares reunir okay. com, com outras, outros intervenientes da, da sociedade civil isto é um trabalho de anos que se vai fazendo uh -huh. uh, os primeiros anos foi para dar a conhecer uh, depois a certa altura começava a nascer a lei do associativismo jovem que existe em Portugal é praticamente o único país do, de, de, da Europa que tem uma lei do associativismo jovem que tem verbas diretas do governo a apoiar projetos jovens, projetos empreendedores projetos de, de jovens que têm um talento enorme e que sem estes apoios teriam a sua missão certamente mais dificultada. Portanto, aqui temos um grande apoio, fruto de trabalho que foi feito ao longo dos anos, e estamos agora, 35 anos depois, numa posição bem mais confortável devido ao trabalho de muitos que nos antecederam. Claro, espetacular. Como é que você percebeu que era isto que queria fazer? Isto é Vicente, chama-se Boa Neve. Eu comecei por volta dos 14 anos, como muitos outros dirigentes associativos, numa associação juvenil chamada Onda Verde, eu sou da Vindos, Vila Nova de Gaia. A terra da Broa, já agora, a da Aurora da Vintes, um, e fiz, integrei uma, uma associação juvenil que se chamava Monte Verde, que uh, tentava promover uh, enfim, conhecimentos e, e promover a educação ambiental nas escolas e não só, e nos jovens que faziam campos de férias, etc, etc. E também tinha algumas atividades de fim de semana, aproveitando a natureza para também nos divertirmos de forma consciente, naturalmente uh, canoagem, escalada, montanhismo atividades desse género. E comecei a participar nessa associação, entretanto depois conheci outra associação de jovens também na minha freguesia, um bocadinho mais ligada à vertente social, que é a Abrigo Seguro, que trabalha um bocadinho mais as questões do abandono e do insucesso escolar dos jovens da, da freguesia e comecei a gostar disto, porque de facto nós quando entrarmos nas associações começamos a fazer coisas pela sociedade, pelos outros. E foi isso que começou a mover e a motivar a participar mais e mais e mais e depois sucederam-se outras, outras, outras associações, como disseram a Tal, a tal Bola de Neve. Uh, depois também pertenci ao Ocetivismo Estudantil no Núcleo de Estudantes de Economia pertenci também a uma júnior empresa da minha universidade um, e mais tarde acabo por também alguns anos de experiência aqui, ser convidado também para fazer parte da Federação das Associações Juvenis do Distrito do Porto e enfim cá estou, como presidente também dela e agora a representar, mas sim, isto foi um projeto que, um processo que, que muitos dos outros jovens passam e que quanto mais damos, mais também nos queremos envolver ainda mais e lá está, é Vicente. Dá trabalho, mas Dá trabalho, mas é compensatório, muito compensatório, porque chegamos ao fim do dia e sabemos que às vezes uh, mais do que aquilo que... aquela realização pessoal, porque realmente estamos a trabalhar para os outros, é ver a vida dos outros a melhorar. Numa associação que faz distribuição de cabazes alimentares, numa associação que vai que, que faz teatro e que vai a um ar de idosos animar os dias daqueles uh, daquela daquela população mais velha que, que merece ter um, uma, um tratamento muito especial ao longo de toda a vida... Uh, pequenas coisas que estamos a mudar a vida do, de todos os outros com quem, com quem lidamos, isso é fantástico. Uh, era muito bom que realmente todos e todas nós estivéssemos um bocadinho mais envolvidos no associativismo, era sinal assim que estávamos a dar. -me parte de nós ainda mais à nossa sociedade isso seria fantástico. Estaríamos certamente melhores se tivéssemos ainda mais envolvência, mas eu estou certo que sim, que vamos continuar a ter mais gente a participar no ativismo. Mas eu até sou bastante impressionado porque quando eu entrei para o TV e comecei a receber, a receber os convidados de toda a parte, não é verdade? E realmente há muitas, como é que eu dizer, associações e muitos grupos que se estão a juntar para ajudar o próximo, seja quando foi mesmo com assuntos de Covid, muitas uhum. pessoas se movimentaram para pessoas que estavam fechadas, para pessoas idosas Pessoas com dificuldades, e mesmo antes, já há de associações que dizem: ah, tá, pois você faz este trabalho, uau, muito fixe. Começou há quanto tempo? Ah, já há 10, 15 anos já que estou a fazer isto. Ou seja, eu acho que cada vez vejo que há mais, sim. sobretudo nos jovens, sim. a vontade de ajudar o próximo. E por isso, cada vez há tantas associações, no vosso caso, vocês têm, acho que era. 140, 140, associações. 140 associações. No Distrito do Porto. Não só no Porto sim, no do Porto, Distrito do Porto. Sim. Distrito do Porto. Ou seja, mas. São muitas associações Muita e para isso tem que, não é só uma pessoa, uma associação não é feita só por uma pessoa, com certeza, tem quarto, várias. Sim, quarto, sim. E então, vemos que de facto há um movimento muito grande, as pessoas querem ajudar o próximo e os jovens uh, são uma força muito grande, não é? Porque quando eles querem, eles, não, Sem já a pessoa quando tem já a partir de 40, 50 anos, né uh, Fica assim, eh, pá, vamos fazer isto, eh, pá, não sei, vou pensar. Os jovens, não, vamos para a frente. <laughs> Exatamente. Uh, e é isso é esse... muito bonito. Não, não, é depende, assim. depende, depende não é bem assim. Depende, depende da pessoa. Sim, é bem Depende da pessoa. Já vimos aqui prontos, pessoas com prontos, 40 e mais anos que prontos. são muito para a Frentex. Mas não é todos. Ora, não é prontos, todos. Prontos, prontos. O que eu estou a dizer é que os jovens são, têm muita energia sim, para dar e para sim, vender. Sim. E e é, é importante uh, no... eles estarem envolvidos. Sim, estão muito envolvidos. E é também o vosso foco nesta federação em é representar associações, uh, nomeadamente jovens. Só já. Totalmente jovens. Totalmente, totalmente jovens. jovens. Isso ok. Um, para ser uma associação jovem em Portugal, uma associação juvenil, tem, para ser considerada uh, por lei, uh, tem que ter 80% da direção composta por, uh, por jovens com menos de 30 anos e 80% dos seus associados também têm que ter uh, menos de, de 30 anos. Uh, depois naturalmente tem que ter algumas atividades para jovens assim uhum. é suposto mas isso não implica que nós não possamos trabalhar com outras, uh, com outras gerações e uhum. há, há pouco falávamos do covid e de facto os jovens tiveram um papel mesmo muito fundamental neste principalmente naquela fase mais crítica inicial que, nomeadamente jovens, a tentar recolher bens alimentares nos supermercados, nas grandes superfícies, para levar a casa dos mais idosos. Houve muitos projetos, eu lá no Distrito Porto, um projeto muito engraçado, que era simplesmente para combater o isolamento destes, destes idosos, desta população mais velha, ir lá a dar um abraço, com todos os cuidados e uhum. assim, mas e dar um abraço, tentar dar aqui um sinal de esperança. Portanto, a criatividade dos jovens surge neste tipo de atividades. Uh, temos associações que, que, que já fazem trabalhos fantásticos, já temos associações, uh, associações estou-me a lembrar agora, por exemplo, da Associação Cura Mais, uma associação da, da Faculdade de Farmácias da Universidade do Porto, que tenta aplicar os conhecimentos que aprende na universidade, ou seja, eles percebem da parte farmacêutica e vão ao laje de idosos, a, a casas de, de, da população mais idosa do Porto, fazer rastreios. Uma coisa tão simples, às vezes até fazem em pontos uh, da cidade, na Avenida dos Aliados, na Cordoaria certamente uhum. conhecerão estas zonas da cidade do Porto são pontos emblemáticos de passagem e estão lá a prestar um serviço público, porque muitas dessas associações estão precisamente a, a prestar um serviço público. Uh, temos associações, por exemplo, uma associação que trabalha na, na, na nossa sede, que é na, na Casa das Associações, que é o nosso principal projeto, mesmo no, no centro da, da cidade do Porto, na Rua Mãozinho da Silveira que está lá, basicamente são estudantes universitários que dão explicações a jovens carenciados financeiramente que têm dificuldades na escola e que outrora não existisse esta associação, não teriam se calhar acesso a um apoio, a um ensino mais umas explicações, um apoio mais individualizado e, e é exatamente estes jovens que são realmente um, uns heróis e que acho que nos devem motivar a todos naturalmente que há uns que são mais do que outros têm um dinamismo maior que outros mas eu acho que isso é normal em todas as gerações Uh, o que é certo é que eu acho que todos estes, uh, quando se deitam à noite, deitam-se um bocadinho mais felizes porque realmente estão a fazer mais pelos outros. Sim. Isso é extremamente gratificante. E esta Marte. federação, peço desculpa, é uma, é uma organização sem fins lucrativos. Sem fins não é? lucrativos. Portanto, todas as pessoas vão lucrativos. associar, estão a o seu tempo e recursos claro que sim. para ajudar o próximo claro sem, sem nada em troca. A nossa, os nossos órgãos sociais, ninguém oferece qualquer rendimento. Uh, nós temos uma equipa técnica na federação para dar suporte precisamente a, esta, a estas associações juvenis uh, porque nós temos aqui o, no, o nosso objetivo é uh, simplesmente uh, apoiar associações juvenis nós não temos interesse em desenvolver nós as nossas próprias atividades o nosso objetivo é criar uh, apoio, seja a, comprar, seja a ter um banco de um centro de recursos, com recursos que possamos disponibilizar gratuitamente às nossas associações um microfone, umas colunas uma televisão um projetor, coisas de um computador, coisas que às vezes são necessárias para, para a realização de uma atividade e que para uma associação nova, recente de jovens, se calhar sem grande capital para investir, se calhar comprar um computador só para fazer uma atividade é muito complicado. E nós recebemos estas coisas gratuitas. Querem fazer um concerto, querem fazer um evento ao ar livre, podem alugar as nossas colunas gratuitamente, sem problema. E depois devolvem. Pois existe para aqui uma relação muito de, de confiança. Eu estava a dizer há pouco que, que nós, o nosso principal projeto é a Casa das Associações. A Casa das Associações, bem no centro do Porto, no coração uhum. da cidade do Porto, cedemos espaços gratuitamente às, às associações, porque sabemos que algumas têm dificuldades a arranjar aquele primeiro espaço. E nós não conseguimos constituir, constituir uma associação sem sequer ter espaço, sem ter uma sede. Uhum. E algumas, uh, no início, não, nem sequer têm capacidade para pagar ou não arranjam uma, uma atitude gratuita. Podem ir para lá, podem reunir, mas qualquer uma das outras que não esteja lá sediada pode ir para lá. Qualquer uma destas 140 associações quer fazer uma atividade no Porto, quer fazer uma reunião com os membros lá, quer fazer uma Assembleia Geral, é um formalismo das associações, pode ir lá, requisita o espaço, gratuitamente, estão lá. E depois, claro, também eu estava a dizer, nós, ninguém oferece dinheiro, nós temos uma equipa técnica composta por três pessoas que, que dá apoio diário às nossas associações juvenis, porque muitas destas associações, eu há pouco dizia que existem apoios públicos, algumas linhas de financiamento públicas para, para estas associações, mas, como tudo, dinheiro público tem que, ser, tem que haver uma candidatura, tem que haver depois uns justificativos, claro. implica aqui alguns conhecimentos contabilísticos, alguns conhecimentos jurídicos e nós aqui damos algum apoio porque também temos que ser sinceros: estamos a falar com uma, com uma, uma faixa etária que. Está a aprender pela primeira vez, Isso. está a entrar nestas coisas pela primeira vez, não tem grande experiência, é a primeira vez que vão fazer uma Assembleia Geral, é a primeira vez que vão falar em público, é a primeira vez que vão a uma Câmara uh, pedir um apoio para um evento, é a primeira vez que se calhar vão, se, se fizerem um erro vão levar uma multa da Segurança Social ou das Finanças. Os uhum. erros também acontecem, Isto, esta, esta, este associativismo é uma escola de cidadania, claro. uh, até em termos de, destas questões mais que depois nos acontecem, Uh, ao longo da vida, tratar destas questões. A primeira vez que eu entrei uh, numa segurança social, numas finanças, foi para fazer a alteração do, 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 da, tomada, do, do, da, da tomada de posse da, da minha federação. Para, como trocámos de direção, tivemos que ir lá entregar as coisas. Foi a primeira vez que eu entrei, foi a primeira vez que eu lidei. Uh, e, de certa forma, o ocioetivismo aproxima muito estes jovens uh, do poder político, das instituições públicas, e depois, também, inerentemente, serão jovens que estarão mais atentos a estas coisas porque sentirão mais algumas dificuldades nas realizações das atividades e, se calhar, também serão mais conscientes, até para as questões uh, das eleições, por exemplo. Uhum, serão, estarão mais sensibilizados para perceber se aquele partido ou o outro uh, está mais, uh, aposta mais em fornecer melhores serviços do que outros ou que tem determinada política ou do que outra, porque realmente são jovens mais envolvidos e que se sentem mais na pele as alterações que existem no, no sistema político, nos quadros políticos, nas instituições públicas. E isto também, o ocioetivismo acaba por ser uma forma também de combatermos o abstencionismo em Portugal. Uh, não sei, no Portugal e no mundo, naturalmente. Portanto, estamos a formar jovens uh, e eu próprio estou-me estou a formar e, e certamente se não estivesse aqui no ocitivismo juvenil não sabia metade das coisas que sei. Uh, que é um mundo onde tem muito para se aprender, não é verdade? É um mundo onde tem muito para se aprender. Eu dou um exemplo muito prático, eu estou a estudar Economia. Uh, temos sempre tipo, a ideia de, de gerir empresas, de ter empresas, contabilidade, de, como, é que, como é que isto é ao final do mês, coisas para pagar, coisas para receber. Uma associação é exatamente igual. Se calhar os montantes não são tão Sim. a sério, ou uh, tá, tá, tão elevados, direi, uhum. uh, mas na verdade nós queremos fazer uma atividade, temos que arranjar dinheiro. Sim. Temos que, se calhar, ir falar com patrocinadores. Se calhar, temos que cumprir regras que estão instituídas e que, se não, se não as cumprimos, vamos ter sanções. Uh, temos que gerir equipas. Uh, temos que fazer planos de atividades, uh, planeamento, uh, temos que nos fazer uh, aparecer, mostrar, mostrar que somos bons, se calhar aqui a nível, a nível de concorrência que as empresas também acabam por ter. Uhum. As próprias associações também têm muito disto. Claro que é numa ótica de sem fins lucrativos, naturalmente, mas tem aqui muita, muitas coisas que, que realmente são, são semelhantes de um lado para o outro e eu aprendi mesmo da parte de gestão e de, de organização de equipas, etc., muito aqui na, na Federação. Desde logo pagamento de salários ao final do mês, pagamento de impostos, uh, licenças para fazer uma atividade, uh, enfim, muitas coisas que realmente temos que ter, uh, que, que vamos ganhando conhecimentos. Isto é, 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 é aprender experimentando, literalmente. Sim. Learning by doing. E também, Marco, uma coisa interessante é que os jovens, quando estão envolvidos nisto, eles vão se tornar adultos melhor. Mesmo em não termos de envolvidos. sociedade, não é? Mesmo em termos de sociedade, mesmo em termos de da sua família claro das sim. coisas como lidar na vida eles vão estar muito mais bem preparados e isso é fundamental e é muito importante Portanto, vocês não estão só a fazer um trabalho para o agora vocês estão a fazer um trabalho também já a pensar não é, no, no futuro claro quando sim. a pessoa chegar na fase adulta em que pode fazer imensas coisas e já está um adulto suficientemente bem preparado é isso mesmo desde logo por exemplo a nível de, de gestão de tempo de, de enfrentar situações difíceis, de tomar de decisão. Claro que nestas associações nós somos estimulados a trabalhar muito isso, ou, ou somos forçados, porque sem nós as coisas não andam para a frente, digamos assim. Sem nós, dirigentes, e temos que ser nós a, a ser responsáveis pelos nossos próprios atos, mas também a ser responsáveis pelas nossas boas práticas e por realmente aquilo que, que, que tanto bem fazemos. Por isso é que eu acho que realmente, até mesmo a nível do mercado de trabalho, cada vez é mais valorizado este tipo de jovens que fazem uhum. parte destas atividades, porque de facto são jovens que, se calhar, estão a entrar ao mesmo tempo no mercado de trabalho que outros, mas que já experienciaram muita coisa que os outros não experienciaram. E estas questões, estar em situação de aperto, ter uma atividade da associação e ter um exame. E na escola e ter que gerir como é que eu vou fazer um bocadinho aqui, um bocadinho ali, como é que eu vou conseguir tentar fazer as duas coisas, gerir pressão, uma pessoa naturalmente uhum. irá trabalhar melhor sobre pressão, certamente irá falar melhor em público, por exemplo, será, certamente também terá momentos uh, sociais de convívio com as pessoas, será certamente uma pessoa mais aberta uh, a, esse, a esse nível e depois, sem dúvida, o, o associativismo é a associação de pessoas. Uh, portanto, certamente estas pessoas têm uma componente solidária uh, se calhar um bocadinho superior a outras que, que outrora preferiram não se associar e continuar a viver individualmente por exemplo, uh, portanto também acho que é muito importante e acho que todas as empresas também, empresas e entidades e todos os países têm interesse em ter quadros uh, assim moldados sim, sim. Acho que sim. Marco, nós temos que há pouco falou também da Casa das Associações e nós temos um vídeo que o Marco trouxe e nós vamos ver então, com certeza agora. De volta, Muito é? bonito. Nós podemos ver aqui que tem várias idades, não é? Nós conseguimos ver ali pessoas de várias idades, jovens de várias idades. Qual é a idade que o Marco recomenda para um jovem começar? Mais cheio é possível. É, mas sim, nós temos normalmente a idade mínima que, que encontramos e que normalmente é o mínimo para começarmos a, a encontrar jovens a participar no associativismo aos 14 anos. A partir dos 14. Já sabemos que é mais a partir aí dos 16, 17, 18 que realmente aparecem em maior forma, até porque é depois também nos 18, 19 é que a altura que entramos na faculdade. Nós temos muitas associações que também estão ligadas às universidades que se desenvolvem em paralelo, mas no fundo acaba -se por ser sempre muito nessa idade. Pois claro que temos jovens até aos 30 e às vezes até temos digamos Uns jovens que não deixam de ser jovens porque o estado de espírito está naturalmente lá e continuam a acompanhar as suas associações, uhum. até mesmo às vezes para manter algum contacto, passar algum conhecimento aos, às novas gerações que, que surgem, porque, como falámos até há pouco, existem sempre aquelas questões mais burocráticas, mais difíceis para aqueles jovens que estão a pegar pela primeira vez em certas temáticas, neste, principalmente nestas partes mais legais, contabilísticas, etc. E que às vezes esses quadros mais antigos da, das associações são importantes para fazer essa passagem e garantir que as associações não caem. Que infelizmente isso é, o facto de sermos juvenis é, é fantástico, são jovens, mas às vezes existem ali alguns gaps. Que às vezes, entretanto, a juventude ou aquele período até aos 30 anos, os 30 anos chegam, acabam por chegar mais Sim. cedo ou mais tarde, não é? E às vezes essas pessoas que são muito ativas na, na, nas, nas associações têm que sair, ou até por outros desafios pessoais, familiares. Que também às vezes pode surgir, que leva a uma menor disponibilidade para, para as causas associativas, e às vezes é importante ter ali uma ou duas peças uh, mais antigas que garanta que a transição é feita de forma suave, que a associação não cai uh, e, portanto, também uh, acaba por, uh, por ser um movimento muito heterogéneo, mas claramente é focado nos jovens entre os 14 e os 30 anos, sem dúvida. Ok, maravilha. Este espaço que nós acabamos de ver, uh, a Casa das, das Associações, este vídeo uhum. que nós acabamos de ver. Só para mencionar que está um pouco desatualizado porque dizia ali 90 afiliados, mas já são 114. Sim, exatamente. É o no... é crescimento a acontecer. acontecendo. É portanto, <laughs> uh, se vocês disserem, ah, mas está ali a dizer 90, é, eles depois vão corrigir isso. Em todo o caso, esta é a vossa sede, é? é o vosso espaço da federação, né? Que fica situado onde? Fica situado na rua Mãozinho da Silveira, bem no coração da cidade do Porto. Quem desce da estação de São Bento para a Ribeira, uma das, cidades, das ruas mais turísticas da cidade do Porto, convido todos e todas a virem-nos visitar. Nós estamos desde de segunda a sexta, das nove às dezoito, sempre com o nosso espaço aberto. Qualquer pessoa pode ir visitar, qualquer jovem, qualquer pessoa que vá querer ir, dirigente associativo, etc., um, e, e de facto é o nosso principal projeto, naturalmente, porque é aquele também que nos emprega maiores esforços. É, é, manter um espaço não é não é barato, não é fácil, isso é uma grande logística, mas também é aquele que nos dá uh, aquele trabalho que realmente temos que fazer. O nosso trabalho, se é apoiar muito diretamente as associações, é termos ali o nosso bastião, o nosso quartel de, de batalha para Exato. as causas associativas, porque as associações. Como há pouco dizia que, que precisam de uma sede para começar, podem começar lá a sua, a sua associação, podem colocar como a sua morada. Nós temos lá também os, os nossos técnicos a trabalhar lá diariamente, a dar o apoio direto a estas associações. Uh, temos também espaços uh, que podem ser alugados a essas associações para fazer formações, para fazer estas reuniões, etc. etc. Temos quase todos estes espaços, são espaços de coworking portanto são espaços que pode estar mais que uma, duas, três associações a trabalhar em simultâneo. Nós até uh, estimulamos a que assim aconteça, porque estando no mesmo espaço já sabemos que os contactos acabam por surgir, as, as, as atividades em conjunto, que também são sempre parcerias valiosas, uh, até porque aumentam os alcances da, das próprias atividades, acabam também por surgir. Temos um espaço no último piso que é o espaço associarte, Aqui um bocadinho mais à parte artística dos jovens artistas. Nós na Universidade de Porto temos vários cursos de arquitetura, de design, de, da parte mais artística também, que acabam por fazer lá exposições. Temos alguns extremamente talentosos e outros artistas de rua, por exemplo, que às vezes precisam de um simples espaço para colocar os seus trabalhos, as suas obras, para fotografar e para mandar para produtores, para editores, para o que seja. E ali é o espaço ideal que nós, também nós fazemos. Quando, quando nós trabalhamos para associações juvenis ou para jovens, trabalhamos de forma okay. absolutamente gratuita. Okay. Absolutamente gratuita e não fechamos a porta a ninguém. Okay. Portanto, aí também a questão aqui da, da proximidade com os estudantes também é natural. Um, e acaba por ser um espaço sempre muito multifacetado. Já tivemos lá cafés-concertos, já tivemos aulas de ioga, já tivemos. Uh, Diversas reuniões, de vários debates, debates políticos, enfim, uma série de atividades. Aquele é espaço é aquilo que nós quisemos que seja. Vocês têm diversas parcerias, certo? Sim. Desde logo com o Instituto Português do Desporto e da Juventude, que é, que é um instituto português que trabalha as questões da juventude e que dá estes depois que, que, que eu fui falando, tem uma, várias linhas de financiamento uh, para, para os jovens se poderem candidatar e, e de facto é algo único na Europa. Nós estamos muito avançados neste este nível, somos dos países que, a nível de trabalhar com a juventude, garantir oportunidades para a juventude, fazer coisas, somos dos melhores países da Europa. Nós também muitas vezes participamos em, em projetos. Uh, através da Agência Nacional Erasmus, mais, também também é uhum. nossa parceira, naturalmente, e constatamos exatamente isto: que nós estamos uh, anos luz à frente de outros, pa de outros países. E eles, uh, normalmente, uh, os parceiros estrangeiros, de, principalmente da União Europeia, quando vêm cá a Portugal, nós mostramos alguns exemplos das associações juvenis e do que elas fazem, e eles ficam: Mas isto é mesmo de jovens a fazer? Isto são mesmo jovens e não há aqui ninguém mais velho a dar aqui uma ajudinha? Como é que se faz? Isto acontece e é, isto, é extremamente gratificante, não é? é. Um, mas o, o Instituto Português, que naturalmente está, está ligado à Secretaria de Estado da Juventude e do Desporto, temos também parcerias com a Câmara Municipal do Porto, desde logo porque trabalhamos em conjunto esta solução da Casa das Associações, apesar de, naturalmente, o espaço ser nosso, mas o, o, fomos nós que edificámos o, o projeto, mas o espaço foi cedido pela Câmara Municipal. Temos outros projetos de capacitação de jovens. Nós, com a Câmara Municipal do Porto, temos o projeto Capacita-te, que é um projeto que tenta dar ferramentas que não vêm nos livros da escola, digamos assim, temos formações em contabilidade e fiscalidade associativa, temos formações de empreendedorismo, temos formações de literacia jurídica, de literacia financeira, coisas que são tão importantes, mas que infelizmente nem nas universidades, nem nas escolas básicas, secundárias, encontramos essas, essas soluções para os jovens e que são importantes na transição dos jovens para a idade adulta. E nós tentamos dar essa componente. Também temos algumas parcerias com a Câmara Municipal de Matozinhos, estamos lá neste momento a desenvolver. Um concurso de cidadania jovem que é uma espécie de orçamento participativo em que existe, e que somos nós que muitas vezes propomos estes desafios às câmaras municipais. Tentamos nós também, sendo uma federação Distrito, tentamos ir às vezes junto das câmaras municipais do nosso distrito e dizer: Malta, é preciso trabalhar para a juventude, é preciso criar aqui oportunidades para os vossos jovens. E, e isto surgiu exatamente nessa situação. Fomos numa reunião na Câmara Mazinhos e propusemos: o se nós queremos que os jovens se aproximem da política, que, uhum. que se aproximem da Câmara Municipal. Ah, vamos criar aqui um instrumento que realmente os jovens tenham muito interesse em vir ao nosso encontro. O que é que se criou? Criou-se um projeto que tem 15 mil euros para dar a três projetos eh, empreendedores, inovadores de jovens. Os jovens propõem os seus projetos nas suas associações e os três melhores recebem até 5 mil euros cada. Ou seja, é um financiamento sim. direto a coisas inovadoras, que é a coisa que a juventude, que a juventude sabe fazer melhor, é inovar. Sim, sim. é precisamente é isso. Sem dúvida. É precisamente Isto isso. é muito bom porque esta federação também tem toda essa expertise, né, esse know-how, como sim, ajudar sim. essas associações juvenis, como mencionámos há pouco, que pronto, têm toda a força, toda a vontade, toda a inovação, mas precisam assim, de alguma sabedoria, não é verdade? Sim, e a federação sim. ajuda nesse aspecto. Uh, alguma associação que possa estar a ver neste momento, Manhãs da TV, se quiserem entrar em contato com vocês. Podem fazê-lo é? através de sites? De, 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 sim, estamos agora até a transitar para, para o nosso novo site, que é o www.faz.pt, f -A, a Federação de Associações Juvenis do Distrito do Porto. Uh, temos também as nossas redes sociais o Instagram e o, e o Facebook uh, partilhamos lá diariamente todas as nossas informações, também é a mesma coisa, se procurarem por FASD ou Federação de Associações Juvenis do Distrito do Porto irá aparecer uh, e temos também sempre o nosso e-mail que é o info.fasd.pt e os nossos contactos telefónicos estão no site e nas plataformas, se formos ao Google de certeza que encontramos os nossos telefones fixos, portanto estejam à vontade para, para nos contactar, nós queremos é realmente temos a estrutura montada queremos é que realmente as venham o máximo de eles vêm até connosco, e o máximo das associações para nós podemos ajudar o máximo possível sim. Vocês já têm alguns aninhos, não é? Temos aninhos, temos agora 35 anos uh, Mas vamos... vocês tiveram uma gala bastante interessante um, dos 32, não dos 32 foi? Anos, e nós 35 vocês vão ter uh, em novembro É dia 30 de novembro, 30 isso, de mesmo, novembro. isso mesmo Muito bem, o Wilson está estudado. <laughs> uh, mas sim, iremos tentar fazer uma, um evento à semelhança dos 32 anos Os 32 anos também tiveram aqui uma, uma associação Uhum. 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 política de, de presença uh, inerente a, a esse mesmo evento, uh, porque existe também a Federação Nacional das Associações Juvenis. Uh, nós somos a, a federação distrital, uh, uhum. trabalhamos mais numa, numa ótica de proximidade, só com as associações do nosso distrito, mas existe uma federação nacional. Existem mais federações distritais, não existem todos os distritos, mas existe na, numa grande maioria dos distritos. O Porto é um deles, naturalmente. Mas depois existe uma Federação Nacional que aí tenta sempre um trabalho mais direto com governos, com Secretaria de Estado, com o Instituto Português de Desporto de, de, de e da Juventude, mas trabalha as questões um bocadinho mais macro. Nós tentamos trabalhar mais o micro, no sentido de é preciso um aparelho para o evento X, a gente resolve o, esse aparelho. A Federação Nacional trabalha mais aquelas questões da lei, de ter alguns avanços, tentar arranjar uma nova linha de financiamento, tentar sensibilizar os políticos que é importante investir na área X ou na área Y, é mais nesse, nesse âmbito. E essa altura, os 32 anos coincidiram com, com a saída quer da que quer da Federação do Porto, de um dirigente histórico da, da, nossa, da nossa federação. Entre eles temos muitos. Este em questão foi o João Oliveira, médico de profissão no, no Hospital São João do Porto. Mas tivemos outros dirigentes também históricos e que, que hoje vemos na televisão, inclusive. Um dos nossos sócios fundadores é o Dr. Manuel Pizarro, e era o deputado atualmente de, português e que, que enfim temos aqui um grande quadro e muitos mais uh, estiveram envolvidos e que acaba sempre por volta e meia nós tentamos lembrar também essas pessoas que tanto fizeram no passado e tentar também mostrar aos jovens de hoje que existiu trabalho antes e para aquilo que nós temos hoje e se calhar se hoje temos alguns financiamentos e se calhar se hoje temos alguns apoios logísticos tem muito a ver com com o suor uh, e com as horas de trabalho que outros no passar, outros no passado gastaram para uh, realmente a reivindicar essas mesmas questões. Ok, um, espetacular. Nós temos um vídeo sobre a gala. Sim, sobre esta gala dos 32 anos, na é verdade, uhum. uh, de FAJDP. Uhum. Portanto, vamos ver o vídeo desta gala, estou curioso, não é? e voltamos já já. Estamos de volta. Está, estamos de volta. E este vídeo que nós acabámos de ver, na realidade, foi um vídeo que foi usado foi uh, para a apresentação, gala. exatamente, uhum. foi uh, para a abertura da gala, se não me engano, uhum. da FAJDP. Mas da se você quiser anos. saber como é que é a gala, agora no dia 30 de novembro, vai ter a gala dos 35. Estão convidados, estão convidados. Tem que vestir vestidos a, a rigor, porque jovem <laughs> que é jovem, uma camisinha e Eu uma calça jovem. É Já começam a. Portanto, a tirar alguns desses preconceitos, que às vezes sim. tínhamos que ir bem vestidos e tal, já existe um certo à vontade, é, que é natural também da, da irreverência da juventude, mas sim, é, tendo a dizer que estaremos mais bem vestidos, se calhar do que um dia normal, <laughs> tendo a dizer isso. Marco, okay. mas nestes 35 anos que agora vocês vão fazer em novembro, como é que você vê a perspectiva do início, não é? Até agora? É uma perspectiva bastante positiva? Sente-se bem com aquilo, ou gosta daquilo que, foi, que tem sido alcançado até agora? Claro que sim. Há 35 anos era muito mais difícil criar uma organização, era muito mais difícil manter a organização, até porque, em termos do orçamento, em termos de capacidade logística, de apoio dos próprios parceiros locais, existia muito menos. Hoje em dia, e as associações foram ganhando espaço e uma certa dimensão devido a todo este trabalho, mas de facto hoje é muito mais fácil fazermos estas atividades. Eu dou um exemplo. Do, do, do PAGES, que é o Programa Anual de Apoio às Associações Juvenis, que é um programa do Instituto Português do de Desporto e da Juventude que apoia até 70% do, do plano anual de atividades de uma associação. Isto era impensável há 35 anos atrás. Num, eu queria ter um plano de atividades, eu tinha que arranjar totalmente dinheiro para um Sim. plano de atividades. Uh, é, tem que arranjar 100% do dinheiro. Neste momento, claro que com estes apoios, e claro que também temos que garantir aqui alguns critérios de qualidade, de, de realmente de, bom, de boa gestão e boa aplicação dos dinheiros públicos, mas também nos permite, tendo 70%, até 70% de, de apoio nos nossos planos de atividades, permite-nos às vezes olhar um bocadinho mais além e fazer coisas mais além. Portanto, eu direi que é muito mais fácil hoje estar numa associação juvenil, fazer coisas engraçadas numa associação juvenil. Também direi que a qualidade dos eventos e que a qualidade de tudo que é gerado é um bocadinho mais além, porque também há mais apoios para isso sim. mesmo. E, e assim é que é. E isso também resulta um de todo o trabalho que vocês estão a fazer, por isso também tem mais apoios. É? Há 35 anos não havia uma Federação do Porto que disponibilizava espaços, que, que disponibilizava, por exemplo, apoio jurídico e contabilístico. Nós temos um, um advogado e um contabilista que trabalha diretamente connosco que dá apoio às associações de forma gratuita a dúvidas que às vezes possam surgir. Imaginemos que uma associação pequenina, que mal tem dinheiro para fazer as atividades normais, que tem que andar sempre a bater à porta ou arranjar patrocínios uhum. ou coisas para fazer uma atividade pequena, mal era se tivesse, quando tivesse um problema ou alguma questão jurídica, fiscal, contabilística, tivesse que contratualizar ou pedir um parceiro a um advogado ou a um contabilista. Uhum. Não, então é que não havia mesmo dinheiro. E claro que todas estas pequenas coisas dão aqui a possibilidade de, de realmente fazermos mais coisas. O IPDJ financia-nos financia até 70% do, do plano de atividades. Pode financiar naturalmente menos, e há, há muitos casos que isso acontece. Mas tem outras linhas, por exemplo, o PAI, que é o Programa de, de Apoio Infraestrutural às, às Associações Juvenis. Cada associação pode se candidatar por ano a, a ter alguns equipamentos diretos. Vamos supor, uma, uma associação que faz canoagem pedir um apoio para fazer, uh, para comprar uma canoa, ou duas canoas, ou o que seja. Uma associação que tenha uh, dança, uh, precisa de umas colunas, pode-se candidatar para ter um apoio ou umas colunas. Claro que no, o, todos os apoios que recebemos do IPDJ não são na totalidade, e, e se calhar assim também deve ser para criar alguns incentivos, estamos a falar de dinheiros públicos, não é? Sim. Tem que haver o apoio gestão claro. do, dos dinheiros uh, que, que são de todos nós. Um, e, e, de facto, uh, estes apoios... Por pequenos que sejam, às vezes nem é o valor que, que, que é apoiado no, no montante total, só que todos os anos ter estas possibilidades de, de chegarmos a estas oportunidades é de facto muito positivo. Um, e pronto, e depois a Federação também estará aqui para apoiar noutras questões mais difíceis. Uh, muitos apoios tinham sido contratualizados em janeiro, fevereiro, março, uh, quando em março tivemos uma pandemia em março de uhum. 2019 tivemos o início da pandemia. As associações ficaram cheias de medo porque quando nós recebemos dinheiro público temos também a apresentar justificativos. Exato. E com tudo fechado, como é que nós vamos fazer atividades? E pois. aqui entra o papel das federações, tentar uhum. ir junto dos políticos. Uh, e do, e do, das instituições públicas e dizer, as nossas associações, e falar de forma uníssona, uh, em vez de termos vários interlocutores, cada associação ir lá fazer barulho, digamos assim, e tentar uh, dizer, ah, eu tenho problema disto, eu tenho problema daquilo. Não, vai lá uma Sim. uma federação que diz, as nossas associações estão a sentir o problema A, B e C, uh, temos de tentar corrigir isto. Uma das coisas que nós tentamos flexibilizar foi precisamente isso, uh, tentar criar aqui alguma margem. Uh, em termos de justificativos, porque as associações para receberem 70% têm que meter os outros 30%, têm que garantir que têm os outros 30% do, do orçamento que se propuseram. Mas se as associações não, não, não fazem atividades, como é que vão ter receita própria? Sim. Vamos imaginar uma associação que faz atividades na Festinha da Terrinha e que, se calhar, lá vende umas, umas caipirinhas, umas, umas bebidas, uns docinhos, umas coisas assim. A Festinha da Terrinha não aconteceu em 2019, pois. 2020. Como é que eles vão ter receita própria para justificar? E depois entramos aqui, quando quando entramos nestas questões de incumprimento, depois é sempre chato, dinheiros públicos, burocracia, Sim. porque isto também é tudo muito bonito, o societivismo, mas às vezes pode, às vezes há certas situações muito infelizes que realmente, de forma inocente, os dirigentes acabam às vezes até por manchar as suas próprias imagens, porque correndo mal são os nossos nomes que estão Sim. associados a estas, a estas associações. É. Associações que são de todos, mas quem está lá tem uma responsabilidade que às vezes as pessoas nem isso. Uh, tem bem a noção, mas é uma responsabilidade enorme. Se alguma coisa corre mal, se alguma coisa corre mal, até mesmo em termos de, de dinheiro, de, de leis, etc., alguma, algum incumprimento, os nomes dos próprios dirigentes podem ficar mais manchados para uma vida, e às vezes de forma totalmente inocente e sem qualquer tipo de intenção. Exato. Uh, isto só torna os, os dirigentes que lá passam ainda mais corajosos e mais Sim. valentes. Sim. Vocês têm um, vários jovens que se vão juntando uh, todos os anos convosco. Como é que é feito essa seleção? Certo. Como disse, nós temos na Federação, acabamos sempre por ter uma mobilização das próprias associações juvenis que fazem parte da Federação. Acabam, se calhar, por ser um bocadinho mais as associações que fazem essa espécie de recrutamento, uhum. esse chamamento para, para os jovens participarem nas suas, nas suas atividades. E depois, nós a nosso traba, o nosso trabalho, como é próprio, mais criar oportunidades para essas associações. E esses jovens, como fazem parte das associações que fazem parte da federação, uh, acabam por participar naturalmente e acaba por haver um rejuvenescimento dos jovens que participam nas nossas atividades, porque naturalmente os interlocutores dessas mesmas associações também estão sempre a rejuvenescer. Há um bocado falávamos das associações universitárias. Uhum. Os estudantes universitários estão na universidade 3, 4, 5 anos, como um mestrado, Sim. 6, no máximo, é? pronto. Uh, ao final desse tempo saem, mas entra um outro, entram outros estudantes que vão entrar nessas associações e, portanto, acabam por frequentar as nossas formações, as nossas atividades, a nossa casa das associações, naturalmente jovens eh, novos. E é um processo de rejuvenescimento natural, direi. Portanto, se a pessoa quer, muitas vezes nós dizemos isto está mal, aquilo está mal, aquilo está mal, mas para, para nós não podemos só reclamar ou por outra, nem sequer devemos reclamar, devemos fazer qualquer coisa para, para mudar, é? Que é isso que é, é, é fantástico é? nas associações. Exato, e, é, e se é, vocês têm essa um oportunidade. Problema, identifica um problema de discriminação de géneros. Vou fazer uma associação uh, para combater esta situação. Sim. Vou juntar pessoas que partilham desta mesma missão, deste mesmo uhum. desejo e vamos fazer atividades no, no terreno uh, para combater exatamente isso. É, é isso que é, que é fantástico. É, é jovens a identificar problemas, jovens a un... chamar jovens que partilham do mesmo problema, que às vezes estão escondidos nas redes sociais a fazer posts no Facebook, no Instagram, uhum. etc. Mas que pouco mudam se não partimos para a prática, para o terreno e que depois juntam todos esses, todos esses jovens e fazem ações práticas, ações no terreno, e que depois são, são vistos por políticos, pela por, por sociedade em geral, e muda-se a mentalidade. Ou seja, conseguem ter uma voz. Uma voz, exatamente. Exato. É isso mesmo. É isso mesmo. Hum... Muito interessante. Okay. E uh, em relação à, à federação, mencionou acerca do tempo do, do Covid, quando uhum. foi, pronto, foi uma situação que assustou bastante. Para vocês o maior desafio foi o não conseguirem dar, o apoio, como federação, não conseguirem dar o apoio que sempre têm dado ao longo de 35 anos, a 30 tal anos, neste caso, uh, contando com o tempo de pandemia, que, claro, uh, que estavam a dar às associações que precisavam de ajuda, foi o vosso vosso maior uh, obstáculo foi, a, a ultrapassar? Foi, não? foi um período muito difícil para, para as associações juvenis. De facto, estávamos todos em casa, fechados, estamos a falar de, de, de uma faixa etária que lida muito bem com o digital, ou direi que lida melhor do que qualquer outra geração com o digital, mas a maioria das nossas atividades, as associações que, estão, que são filiadas no, no movimento associativo português, são muito de terreno, muito de ir para, para a rua e fazer coisas. E de facto ficaram privados de, disso mesmo. A primeira dificuldade foi precisamente jovens acreditarem que a associação ia morrer ali, ia parar, ia estagnar e que não iam conseguir fazer mais nada. E por isso nós aí tivemos uma, uma medida muito. uma atividade, digamos assim, que chamamos todas as associações e dissemos: Malta, não, nós vamos mostrar. Uhum. Aos institutos portugueses do Desporto e da Juventude, vamos mostrar aos nossos parceiros que estamos no ativo, não paramos, até porque temos financiamentos também inerentes, simplesmente passamos a fazer as nossas atividades em formato um bocadinho mais online, uhum. ou um bocadinho mais híbrido, quando começou a desconfinar ligeiramente. Sim. E conseguimos, e basta, uh, as questões de fazer uma associação que tentava fazer uh, apoio psicológico à população em geral, jovens de psicologia e que davam muito este apoio no âmbito da saúde mental, faziam umas consultas online, passaram a fazer, uh, faziam as consultas presencialmente, passaram a fazer online. Portanto, aqui está é um exemplo muito prático de tentarmos nos adaptar Sim. e tentamos mobilizar mesmo as mesmas sessões dizer, Malta, não podemos parar. Se nós paramos, se os jovens param, então Sim. o país está tudo parado. Uh, se nós que somos, que somos dinâmicos e temos mesmo que ser uh, forçosamente dinâmicos, se paramos, estamos mal. Um, e aconteceu isso e realmente tivemos ali um, um conjunto de 50 e tal atividades de, de, de diversas associações do, do, do distrito, de diversos uh, pontos do distrito, e que realmente um, mostramos que, que não paramos e continuamos a, dar esse, um, a ter essas atividades. Depois, numa fase seguinte, uh, ficaram umas aulas. Ficaram a pandemia, por muito que nos tentássemos que nós tentássemos que, que realmente reduzir os riscos associados a isso, a verdade é que ficou lá ferida, ou muita coisa que deixou de acontecer, quanto mais não seja presencial. E aí tentámos fazer um levantamento de dificuldades que existiram no movimento associativo. Se, se a maior dificuldade foi a associação ter meios digitais, porque a maioria das, das associações não tem meios digitais, porque sequer também não tinha tanto dinheiro para isso, e não estava preparado para enfrentar uma pandemia de um uhum. dia para o outro. Um, se, se o problema foi... Uh, após o desconfinamento, vamos imaginar, um clube de futebol, um clube de, de desporto, que tinha X meninos a participar e que, entretanto, veio a pandemia e, entretanto, as pessoas afastaram-se foi uma das principais críticas do movimento associativo que as pessoas desconectaram-se das suas associações. E depois, quando voltaram, não, não tinham o mesmo número de participantes e de pessoas envolvidas que tinham antes, em, em tempos pré-pandemia. Uhum. Foi uma dificuldade. Um, e depois aí tentámos levantar esse, essa série de dificuldades e apresentámos uh, aos nossos parceiros essas mesmas dificuldades, tentando sensibilizá-los que, da mesma forma que o comércio, que a indústria, que, que todos os outros setores também sentiram, nas suas dimensões, umas maiores, outras menores, dificuldades. O setor associativo também sentiu muitas dificuldades. E, portanto, uh, também a fase 3 foi exigir também algum apoio extra a esta recuperação pós-pandemia. Agora voltamos a ter os jovens mais na na rua, novamente, com as suas atividades normais, com maior dinamismo e de facto conseguimos ter aqui um outro avanço uh, mais técnico, naturalmente, e que, enfim, há mais algumas verbas de apoio à digitalização das associações. As associações hoje estarão mais uh, preparadas, eventualmente, para uma futura pandemia. Isto agora já não se sabe se uhum. vem, se não vem. Isto agora está, já estamos preparados para tudo, desde a primeira vez que acontece. Um, e de facto todo este trabalho de primeiro manter as águas calmas e mostrar que é possível, nós conseguimos dar resposta, de seguida verificar realmente que assumir que existiram fragilidades e detectámos essas fragilidades, compilámos, apresentámos e depois exigir, de certa forma, exigir, uh, reivindicar uh, medidas para que possamos combater. Uh, estes mesmos problemas que existiram estas estas feridas ficaram abertas e para termos cada vez mais um momento a ser tipo mais forte, mais robusto e com mais jovens a participar, que é isso uma é. realidade que nós vemos no terreno, é que há cada vez mais associações juvenis, são 1.200 associações juvenis uh, de norte a sul no país e ilhas. Uh, 1, 200, uh, claro que o Distrito do Porto é o que tem mais e, e iremos continuar a pautar por isso uh, e é movimento que, que represento orgulhosamente porque de facto enquanto jovem também sinto muito orgulho em ver jovens como eu também tentaram fazer alguma coisa por todos nós e, e aí eu os mando a todos um abraço muito forte. E tenho mesmo muito ter orgulho porque todo o trabalho que vocês fazem é louvável mesmo, é um trabalho muito digno e ao longo dos 35 anos vemos que no início, meio e já nesta nesta reta dos 35 anos já sempre situações a surgir, né mas temos que não desistir e avançar. Infelizmente nós temos mesmo de terminar o nosso programa. precisamos mais uns minutos, mas uh, fica um para um pouco. Eu creio o convite. Venham ouvi-los e Com a certeza que <laughs> uh, nós acreditamos que uh, mais coisas depois uh, você trará aqui novamente ao nosso programa. Claro que sim. E teremos todo o gosto com em recebê-lo. O gosto é todo meu, muito obrigado. Meu. Obrigado. <laughs> e nós então ficámos aqui com esta uhum. Associação, esta Federação das Associações Juvenis do Porto, uhum. do Distrito do Porto. Uh, realmente, é um programa fantástico, já sabe que terá disponível para si no YouTube. Nos despedimos por aqui, esperamos por si no próximo programa com convidados fantásticos. Até à próxima. Já um grande já. abraço.